caneta na mão, surgiram umas letras, ideologia do irmão. Aqui, representando outra vez, mano, Sam periferia, rap 1, 2, 3, na estrada da vida. Eu pude perceber as barbaridades que estão a acontecer. Milhões de brasileiros, milhões de vidas, caminhando em um labirinto pra encontrar uma saída. Século XXI, muita coisa acontecendo. Inflação, corrupção, sendo mais forte veneno. A corrupção mora neste lugar, e mesmo assim eu não deixei me levar. O som da perifa é assim, eu mando na real e escrito por mim. Aí rapaziada, tamo aqui só de passagem, ficaremos na memória igual o Mano Sabotagem. Mas para estarmos na memória, com liberdade de expressão e uma nova trajetória, lute pelos seus ideais. No rap mostraremos que nós somos capazes. E no rap mostraremos que nós somos capazes. Rap é compromisso, entenda isso, irmão, pra levar mensagem que vem do coração. Eu deixo um salve aqui pra quem representa a favela. Só quem é de lá sabe o que acontece, né? Graças a Deus, meu pai, hoje estou aqui. Eu não fiquei nas drogas, me levantei e sobrevivi. MC de natureza, eu não sei explicar. Vim pra levar mensagem e não pra me gabar. Pode crer. Vim pra levar mensagem e não pra me gabar, hein? É isso aí, Mano Sam, mais uma vez aqui representando. Salve, salve a periferia, salve os guerreiros.